Voltei para mais uma semana. Mas antes, quero parabenizar vocês pelo bom desempenho, né? Estou muito feliz com vocês fazendo a atividade de vocês. Com certeza estão dando o melhor de vocês, né? E a tia tá muito feliz mesmo, gostando de vocês. Sempre que eu tô mandando as tarefinhas, vocês enviando de volta. Muito bem. E não esqueçam, qualquer dúvida, a tia tá aqui. Só mandar uma mensagenzinha lá pelo Zap, ou então lá na plataforma mesmo, que tá disponível para falar com vocês, viu? Mas vamos começar a nossa aula de hoje. Hoje nós vamos começar com gramática e vamos estudar verbo. Verbo é uma palavra que indica ação, estado ou fenômeno da natureza, certo? O verbo, ele varia em número, pessoa, tempo e modo. O número, singular e plural. A pessoa, primeira, segunda e terceira pessoa do singular e primeira e segunda e terceira pessoa do plural. Também temos o tempo. O tempo é no presente, no passado e no futuro. E o modo é o indicativo que nós vamos estudar este ano, gente. Tem outros modos, mas hoje, esse ano, nós vamos ver um modo indicativo, certo? Então, vamos novamente fixar. Verbo é uma palavra que indica ação, estado e fenômeno da natureza. Ação, uma ação que você está fazendo. Um estado que se está. E o fenômeno da natureza é o quê? Trovão, relampear, chover. Faz parte da natureza, certo? Agora vamos ver algumas frases para vocês entenderem melhor, certo? Vamos ler junto com a tia. O macaco come bananas. Nesta frase, o verbo é come, que vem de comer, né? Come é uma ação. Ele está praticando uma ação. Maria ficou nervosa. Aí, o verbo é ficou, que é um estado. Ela ficou nervosa, ou seja, ela está nervosa, é um estado. Ontem trovejou bastante. Verbo trovejou, que é um fenômeno da natureza. Então, aqui tia mostrou as três formas de verbo, né? Uma ação, um estado e um fenômeno da natureza. Espero que vocês tenham entendido e gostado da aula de verbo. Oba! Recreio! Quem está com fome aí? Então, agora vamos dar uma pausazinha para vocês, lanchar, né? Dar uma forradinha aí na barriga e voltaremos daqui a pouco. Voltando! Agora que tá todo mundo, fortinho, vamos começar a nossa aula de caligrafia. Hoje nós vamos estudar algumas palavrinhas escritas com uma letra e o som de outra, certo, gente? Que já colocou aqui pra gente ver. Vamos lá? Vamos ver aqui a primeira aqui, Mesa. Na palavrinha mesa, eu escrevi com a letrinha S. Mas quando eu pronunciei, quando a gente escuta, mesa, você escuta como se fosse a letrinha Z. Visita. Visita é a mesma coisa, escrito com S e com o som, né? A pronúncia de Z. A próxima aqui. Exame. Exame. Escrita com a letrinha X e com o som de Z. Exemplo. Também escrito com X e com o som de Z. Xarope. A letrinha X, né? Mas o som é de CH. A pronúncia, quando você pronuncia, é CH. Bruxa. Da mesma forma, X com som de CH. E essa é a nossa aulinha de
caligrafia, né? Ó, palavrinhas escritas com uma letra, mais o som, ou seja, a pronúncia de outra. Espero que vocês tenham entendido e gostado. Não esqueçam, faça as atividades, né? No seu livrinho de caligrafia. Quem ainda não foi buscar na escola, peça para a mamãe. Vá lá, que está lá na escola para vocês fazerem exercitando, tá bom? Um beijo, até amanhã!